Então, presidente, agora ou ao final da Por primeira favor, sessão? pode ser agora. Foi apresentado às deputadas, através do Zap, uma moção de apoio à dona Mirtes. E eu queria pedir, Vênia, Vossa Excelência, para poder ler para as deputadas, a bancada feminina da Alerj. Ok, é uma moção de apoio. Pode ler, deputado. Ah, obrigada. É uma moção de apoio à senhora Mirtes Genata e pedido de justiça para o ocorrido o menino Miguel Otávio. O caso de Miguel, filho da empregada doméstica Mirtes, revela o horror da injustiça de classes no nosso país. E o seu crime, o costume em vigor de banalização das mortes dos negros e negras entre os brasileiros. A morte de Miguel Otávio não pode ser, de forma alguma, compreendida apenas como uma fatalidade ou negligência da patroa da empregada doméstica. É preciso compreendê-la dentro das relações raciais cotidianas, por se tratar de uma criança negra que estava sob os cuidados de uma mulher branca e rica. Miguel Otávio Santana da Silva não poderá ser somente mais um nome na nossa revolta, no nosso inconformismo. Teremos que ser capazes de trazer ao mundo real o desdobramento desse assassinato. Temos que refletir sobre o racismo que está no DNA da nossa nação, da nossa sociedade e dos nossos pequenos gestos diários. Mirtes Genata é mais uma das milhares de mulheres negras no trabalho doméstico que não tinham com quem deixar seu filho. O fato da empregada continuar a ser compelida a comparecer ao trabalho, estar se expondo durante a pandemia, mesmo com risco de contaminação, cuidando dos cachorros da patroa, isso demonstra toda a desigualdade que retrata a sociedade brasileira. A resistência à regulamentação do serviço doméstico vai além de questões econômicas. É um dos piores traços do racismo estrutural. É comprovado sobre a mesma ótica estúpida que desvaloriza os nossos corpos negros, que naturaliza as balas perdidas dentro das vans, dentro das casas, nas camisas do uniforme da escola, que relativiza os segundos que uma pessoa pode aguentar sem respirar. Superar esse racismo só será possível se tivermos condições de reconhecer privilégios, de rever atitudes reincidentes, de repensar conjuntura questões de economia e raça, entendendo que a classe tem cor e que essa relação é impossível de ser analisada a partir da sua fragmentação. Portanto, toda a nossa solidariedade e carinho à dona Mirtes. E exigimos das autoridades policiais da cidade de Tamandaré, no estado de Pernambuco, isenção, imparcialidade, celeridade, justiça, responsabilidade e execução das medidas que couberem à patroa Sari Gaspar Corte Real. Então, assina as deputadas que deram a resposta, né, pelo Zap para essa moção de apoio à dona Mirtes. Okay. Quem quiser, também está aberto, tá? Porque algumas deputadas ficaram de estudar. Obrigado, deputado.